Venha fazer os seus exames no Laboratório São Sebastião. Tradição, confiança, agilidade e rapidez com equipamentos modernos para resultados mais precisos. Então você precisa vir fazer os seus exames no Laboratório São Sebastião, na Avenida Brasil, em Peixoto de Azevedo. Torneadora RJO, serviços de torno, todos tipos de soldas leves e pesadas, embuchamentos em máquinas pesadas, recuperação de máquinas agrícolas e fabricação de base para motores estacionários. Torneadora RJO. Mulher é presa em flagrante após bater no marido e morder a mãe em Rondonópolis. Uma mulher de 28 anos, que não teve a identidade revelada, foi presa na noite do último domingo após bater no marido e morder a própria mãe no bairro Jardim Iguaçu, em Rondonópolis. A PM foi acionada para atender uma ocorrência de violência doméstica e encontraram a suspeita em visível estado de embriaguez e com atitude violenta. Petrobras eleva preço do diesel em 3,9% nas refinarias a partir da última terça-feira. A Petrobras elevará o preço médio do diesel em suas refinarias cerca de 0,081 por litro a partir desta terça-feira, com reajuste de 3,9%, enquanto o preço da gasolina segue inalterado, informou a estatal em seu site na última segunda-feira. Morador de Guarantã do Norte morre ao ser atingido por árvore no Pará. Desesperada, esposa desapareceu na mata. O morador de Guarantã do Norte morreu após ser atingido por partes de uma árvore, enquanto fazia uma derrubada, na última sexta-feira, em uma fazenda, na cidade de Castelo do Sonho, no estado do Pará. A vítima, identificada como Adelar Cordeiro dos Santos, de 45 anos, fazia extração de madeira para construir uma cerca. No entanto, ao derrubar uma das árvores, um galho acabou se soltando e o atingiu. O corpo foi encontrado por um funcionário de uma fazenda. Torneadora RJO, serviços de torno, todos tipos de soldas leves e pesadas, embuchamentos em máquinas pesadas, recuperação de máquinas agrícolas e fabricação de base para motores estacionários. Torneadora RJO. Venha fazer os seus exames no Laboratório São Sebastião. Tradição, confiança, agilidade e rapidez com equipamentos modernos para resultados mais precisos. Então você precisa vir fazer os seus exames no Laboratório São Sebastião, na Avenida Brasil, em Peixoto de Azevedo.